Oi, gente, o vídeo materno dessa semana eu separei para falar um pouquinho sobre o diário da mamãe. Quem acompanha o canal sabe que eu sou super adepta a essas coisas de recordação. Eu fiz um videozinho sobre scrapbook, eu vou deixar aqui embaixo para vocês o link para vocês verem. E é um grupo de vídeos que eu tô fazendo mostrando as recordações que eu faço, o tipo de grupos de recordação que eu guardo, né, que eu faço. No caso, eu faço os vídeos mesmo que eu vou fazer são três. Eu fiz o do scrapbook, esse é o do diário da mamãe, e daí vai ter mais um que é o diário do bebê. As mães já conhecem, as mães, as que estão grávidas e as que, enfim, têm filhos pequenos, sabem que a gente vai nas papelarias, tem aí o diário da mamãe, o diário do bebê, né, um espaço para pôr fotos e tal. Eu não tô falando de álbum de fotos. Eu vejo que muitas papelarias tem lá, por exemplo, o livro do bebê e ele é um álbum com fotos. Na verdade, álbum com foto eu acho que denomina álbum de fotos, né? Não é um livro diferente, não é uma coisa além do álbum de fotos. Então, assim, eu não faço álbuns de foto, até porque eu tiro muita foto. Se eu for fazer álbum das fotos que eu faço, é sério, eu tenho uma biblioteca em casa só de fotos. Então, realmente, fotos eu não costumo imprimir e não costumo fazer álbuns de fotos. Mas faço esse tipo de recordação, no caso do scrapbook, né, que eu vou, de novo, vou deixar o link aqui embaixo para vocês verem como é que eu faço, como é que eu monto essas recordações no scrapbook. E agora eu vou falar um pouquinho da minha outra, a minha outra mania de recordação, que é o diário da mamãe. Eu fiz desde o meu primeiro filho, que é esse aqui. Deixa eu ver se esse é o primeiro, não, esse é o do Thomas. Esse aqui é o do primeiro. Meu primeiro filho foi desse aqui, Diário da Mamãe. Eu comprei ele, né, numa papelaria. Na verdade, tem de diversos modelos, né, não precisa ser necessariamente. E aqui, isso aqui eu comprei quando eu tava grávida, gente. Então, quando eu tava lá barriguda, 3, 4 meses, eu comprei o Diário da Mamãe. E no Diário da Mamãe, eu coloco o nome da criança, tal, né, o meu. Aí coloco direitinho a primeira página tem o nome do médico, hospital, contato de emergência, dados pessoais. E daí tem várias coisas que eu coloco, né? Quando eu engravidei, com que idade, essa é a minha primeira gravidez e tal, como foi o bebê, se foi surpresa, se não foi. Enfim, você vai preenchendo. Eu depois colei a foto, eu grávida do meu primeiro filho. Não sei se vai dar pra ver. Eu tava bem diferente. Mas enfim, eu não costumo preencher absolutamente tudo, porque eu acho que tem coisas bem desnecessárias, assim. Tem uns consultas pré-natais, muito espaço, sabe, que eu prefiro colar. Eu sou uma pessoa que gosta de colar coisas, até porque na época que a gente tá grávida, a gente faz um exame, recebe o exame, a gente faz um ultrassom, recebe o ultrassom, né? Então eu gosto de ter um caderno onde eu possa colar todas as coisas da época da minha gravidez nesse caderno. E nesse foi o que eu fiz. Então, ao invés de ficar escrevendo cada consulta pré-natal que era o que tinha, eu usei essas folhas para colar. Esse aqui é o resultado, acho que do pezinho, do teste do pezinho, que eu também colei aqui, ó. Aí depois na outra folha eu colei um exame, aí nas outras outro exame, enfim, eu fui colando exames, né, conforme eu ia fazendo, eu ia colando. Colei todos os meus, aqui foi uma das primeiras fotos que eu tive com o meu bebê, ó lá. Também colei aqui. Na da Elisa não tem muita foto, porque, de novo, eu não costumo imprimir foto. Então, assim, pra eu colar essas aqui, por exemplo, demoraram um pouco até eu realmente imprimir a foto, né? Então, tem algumas fotos aqui, mas demoraram um pouco pra eu colocar, porque eu realmente não costumo imprimir. Mas, enfim, algumas eu imprimi, acabei imprimindo, separando e colei no diário da mamãe. Outro exame, ó,
Então, todos os exames que eu fazia durante a gravidez, aí, óbvio, tinha partes lá que era para escrever a minha experiência como mãe. Então, cada vez que eu tava me sentindo com vontade de escrever alguma coisa, eu escrevia. Então, aqui eu escrevi dia 1º de julho de 2007, que o Nicolas ainda não tinha nascido, eu tava com um barrigão. Ah, não, esse aqui o Nicolas já tinha nascido. É. Enfim. Então, colei todas as minhas, os meus exames, ó. Esse em 2007, o Nicolas estava com 2 anos. O Nicolas é de 2005, o Thomas é de 2007. E daí escrevi mais, aí aqui mais foto do Paulo com ele dormindo. Ah, então, aí aqui eu coloquei, ó, os meus exames, tá vendo? Meus ultrassom. Então, todas essas partes que estava escrito recordação ou escrevo alguma coisa, eu colava os meus exames. Ó. Todos os meus ultrassons estão aqui. Isso é ótimo porque você acaba não perdendo. Você tem um caderno que você centraliza tudo ali. Até a minha carteirinha, gente, de pré-natal, a minha caderneta de pré-natal, ó, eu coloquei aqui. Então, assim, você centraliza realmente tudo num lugar só. Ó, mais exames de. Ó, mais. Enfim, então eu acho isso. Esse é do Nicolas. Aí é do Thomas, diário da mamãe. Eu sempre compro os diários da mamãe quando eu tô grávida. Que daí eu vou preenchendo, né? Esse aqui é o grávida do Thomas. Tô meio feia, gente. E daí aqui foi no batizado dele. Então eu escrevo um pouquinho. Algumas coisas que pergunta, assim, eu escrevo. Mas não é muito, eu realmente. Pego um espaço para colar, aí falo algumas coisinhas sobre ele e tal, sobre o bebê. Olha ele, bebezinho. Então, aqui ó, a carteirinha de novo, a carteirinha pré-natal. Ó, eu tive duas carteirinhas pré-natal porque eu mudei de médico. Então, eu tive duas, colei as duas aqui. Todos os meus exames, de novo, durante a gravidez eu fiz vários exames, colei tudo aqui. Aquele exame morfológico lá, aí de novo, ó, todos os, né? Então, assim, eu super recomendo para que quando a pessoa saiba que tá grávida, já comprar um desse e ir montando, porque conforme você vai indo na gravidez, você vai fazendo várias coisas, você vai fazendo exames, né, nessa morfológica, vai fazendo um monte de coisa e você vai tendo vários papéis. Então é interessante você ter um diário da mamãe para você escrever uma coisinha e daí anos depois você olha assim, você lê, é muito gostoso. Então eu super recomendo. Esse é o da Elisa. O da Elisa foi o último, né, meu agora. Não tem muita foto porque eu não imprimi, não separei, mas de novo tem todos os exames, tem os ultrassons dela, ó. Né? Eu de novo fiz. Ó, exame, aí fala direitinho o tamanho dela, a época que ela tava, sabe com quanto peso ela tava, quando ela tava na minha barriga. Aí mais fotinho dela de dentro da barriga, mais. Né? Então, assim, aqui, olha, tenho até uns. Ah, os meus filhos, quando eu tive neném, né? Quando eu tive a Elisa. Eles compraram um cartãozinho pra mim que eu acabei colocando aqui. Olha que bonitinha. Então coloquei aqui. Então mais exames. Aí mais fotinho dela, ó. Então assim. É aí a minha carteirinha pré-natal, né? Dela. E então tenho dos meus 3 filhos, tá aqui os diários das mamães. Não consegui a mesma, eu queria o mesmo. Né? Do mesmo jeitinho esse diário da mamãe, mas acabei não conseguindo, foi bem anos depois, né? Acabei não achando esse mesmo modelo, aí comprei um outro modelinho. Mas tá aí os 3 diários da mamãe. É esse grupo de vídeos maternos que eu vou fazer de novo explicando, vão ser grupos de 3 falando só sobre recordações. Eu fiz o scrapbook, sobre o scrapbook, como eu faço, que eu não uso muito dinheiro. Isso aqui, na verdade, gente, não tem nada a ver com dinheiro. Sabe? Não tem essa de, ah, mas eu não tenho dinheiro. Gente, é tão barato isso aqui. Sabe? E exames você vai ter que fazer de qualquer maneira.
Entendeu? Então, assim, não é que você simplesmente vai separar um tempo a mais para que você vá colando e vá guardando, mas eu acho assim que lá na frente isso é uma coisa tão importante, é uma coisa que vai te fazer tão bem, que eu acho que vale a pena o tempinho que você separa para colar, para escrever alguma coisinha que você está sentindo naquela hora, colocar a data, sabe? Falar o que você está sentindo na barriga, falar o que você espera. E lá na frente é tão gostoso você ler depois. Então, assim, eu super recomendo. Eu realmente quero fazer esse grupo de vídeos sobre recordação para falar da importância delas, porque gente, é o que fica, sabe? Dinheiro vai, dinheiro volta, a gente compra uma coisa, compra outra, depois tem que vender porque se apertou, tal. Mas no fim das contas, são as recordações, é o que a gente vai acumulando de sentimentos, de lembranças gostosas que vai mudando a nossa vida. E eu acho isso coisas tão importantes, né? E não são tão comentadas, né? Eu vejo que às vezes as mães, até que são mais novas, acabam não dando muita bola para isso, porque acabam não tendo uma pessoa do lado para falar, olha, guarda essa fotinho, guarda esse ultrassom, compra um caderninho, compra um não sei o que, cola, escreve, não sei o que, guarda, né? Não tem esse, às vezes, essa uma outra pessoa que fale. E na hora a gente está tão preocupada, às vezes, com os problemas e tal, com a nova vida que a gente vai ter, que acaba não se dando conta disso e lá na frente, poxa, eu podia ter feito. Então, assim, eu acho muito importante, é por isso que eu tô realmente separando alguns vídeos maternos para falar sobre isso. O próximo vídeo materno eu vou falar sobre os álbuns do bebê, que não são álbuns de fotos, de novo. Até porque, de novo explicando, eu não, nunca imprimiria todas as fotos que eu tenho, porque, sério, eu acho que por mês eu tenho mais de 600 fotos familiares. Então, eu nunca poderia imprimir elas. Eu teria que comprar uma casa onde um andar inteiro fosse só de fotos, para imprimir todas, entendeu? Então, não faria isso. Então, não é um álbum de fotos. É um álbum do bebê, onde tem recordações dos primeiros anos dele. Então, o próximo vídeo materno vai ser esse. Se você quer ouvir um pouquinho falar sobre isso, se você quer ver mais vídeos maternos, não esquece de se inscrever no canal. O canal tem várias coisas, gente. Tem receita, tem vídeo falando sobre beleza, tem vídeo falando sobre cabelo, tem vídeo falando sobre. Tem vlog, enfim, gente. Então, assim, convido a todos para se inscrever no canal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo. Obrigada, viu? Beijo. Tchau.